Fala galera querida do canal Rolo Cassete, hoje vamos fazer uma lista de filmes para você assistir no streaming Telecine Play. Fizemos sobre o streaming da Netflix, vai subir em algum lugar aqui da tela, e fizemos também sobre o streaming da Amazon. E agora vamos fazer 20 filmes para você assistir no streaming do Telecine Play, que tem muitos filmes fascinantes. Bora pro conteúdo. Começando com o filme nacional Que Horas Ela Volta, Regina Casé faz a protagonista. É um filme que fala de luta de classes, fala sobre a filha da empregada, interpretada por Regina Casé, que consegue passar na universidade, e o filho da patroa que não consegue passar, e é um drama muito interessante para se ver no Telecine Play. Vamos colocar um filme de terror na nossa lista, vamos colocar o filme Joshua. Conta a história de um garotinho que ele teve uma irmãzinha recém-nascida, e ele não gostou muito de ter essa irmãzinha, e ele começa a aprontar. Sam Rockwell e Vera Farmiga fazem os pais que sofrem aí com essa criança meio perturbada. Um clássico que está também no streaming Telecine Play é Touro Indomável, do diretor Martin Scorsese, que traz a interpretação fantástica de Robert De Niro fazendo Jake LaMotta, um lutador que tem seus altos e baixos, e de lutador conceituado, ele acaba depois se tornando apenas um comediante do seu próprio bar, e ele é um cara repugnante ali, misógino, ele faz um monte de atitudes nada a ver, e Joey Pesci também faz parte do elenco fazendo um papel brilhante. O primeiro filme de Quentin Tarantino também está no Telecine Play, Cães de Aluguel. Cães de Aluguel traz um assalto mal sucedido e depois eles ficam em um galpão tentando ver se tinha algum infiltrado da polícia nesse assalto. Ali, Quentin Tarantino traz os seus atores preferidos, Tim Roth, Michael Madsen, Steve Buscemi. Todos esses fazem parte do elenco, e Harvey Keitel também. Um filme do grande diretor Alan Parker é Mississippi em Chamas, que traz Gene Hackman e Willem Dafoe. Eles estão em Mississippi, o lugar onde a Ku Klux Klan é muito forte, e eles vão tentar minimizar crimes feitos pela Ku Klux Klan. Então eles estão de olho em crimes que aconteceram ali e policiais que vão investigar esses crimes. Um filme realmente bárbaro. O filme O Último Rei da Escócia também está lá, fala de um ditador da Escócia, interpretado por Forest Whitaker, e um amigo dele médico, interpretado por James McAvoy. E o Forest Whitaker faz o papel de um ditador muito forte ali da Escócia, é baseado em fatos reais, e ele leva o Oscar pela atuação impecável em O Último Rei da Escócia. Vamos falar de um filme de serial killer agora, Bar Luva Dourada, um filme bem diferente que está ali no streaming do Telecine Play, e é um filme pesado, só para quem tem estômago assistir um filme. Um rapaz que é um rapaz feio e não consegue mulheres jovens, ele sonha com mulheres jovens o tempo inteiro, mas ele consegue só sair com prostitutas que frequentam um bar Luva Dourada, que é onde ele vai para beber de vez em quando, e ele acaba matando essas prostitutas. Um filme realmente pesado e outro filme baseado em fatos reais. Agora vamos falar sobre o filme Capote, que é baseado no escritor Truman Capote, e o filme traz Philip Seymour Hoffman fazendo um papel incrível de Truman Capote, o que lhe rendeu o Oscar, e é um filme muito interessante, que ele vai contar a história de um cara que cometeu crimes, e ele vai ter que entrevistar esse cara e conseguir contar a história real desse cara. Agora vamos falar de um filme cult ali, Dente Canino, do diretor Yorgos Lanthimos, um diretor grego muito bom. Fizemos vídeo sobre Yorgos Lanthimos, que vai subir em algum lugar dos cards. E vamos falar de Dente Canino, que é uma realidade paralela. Um pai faz com que os seus filhos moram só naquela casa e não conheçam o mundo. Então eles têm uma realidade paralela criada pelo seu pai, e o filme realmente tem um pouco de cena pesadas também, e é um filme também para quem tem bastante estômago. O diretor Darren Aronofsky é um dos melhores diretores da nova geração, e ele fez o filme Requiem para um Sonho, que está no catálogo também do Telecine Play, e o Requiem para um Sonho é um filme muito bom, tem o Jared Leto fazendo um papel muito interessante, é um filme que fala de drogas e fala também do consumo de outras drogas como remédios. Então tem uma mulher que se vicia em remédios, e o filme realmente é muito interessante para contar essa viagem louca de consumo de drogas. O grande diretor negro, ativista e ator Spike Lee fez o filme Faça a Coisa Certa, de 1989, que é um filme realmente muito interessante. Ele mesmo faz o papel do protagonista, e o filme fala de selvageria, xenofobia e racismo. Um lugar no Brooklyn onde ninguém se entende, e o diálogo do filme é sempre isso, as pessoas tentando conversar e não conseguindo. Dani Aiello também faz parte do elenco, John Turturro e Samuel Jackson. Um filme realmente bárbaro e fala bastante sobre o ativismo negro, com músicas do Public Enemy.
e com textos de Malcolm X e Martin Luther King. O filme talentoso Ripley também no catálogo da Netflix, trazendo Matt Damon e Jude Law. Jude Law faz o papel de um cara que está fora dos Estados Unidos e o pai dele quer que ele seja buscado e trazido de volta para casa. E quem tem que fazer isso é o papel interpretado por Matt Damon, que é um cara que vira amigo dele nessa busca de tentar trazer ele de volta para casa. Mas depois, quando o Jude Law já não quer mais ser amigo dele, ele tenta viver a vida de Jude Law e o filme vai se tornando um filme muito épico e um filme, um drama muito interessante de se ver. Philip Seymour Hoffman também aparece no filme e as mulheres que estão no elenco, Kate Blanchett e Gwyneth Paltrow, estão muito bem também. Quero Ser John Malkovich também está lá, um dos melhores filmes da lista do Telecine Play. Conta uma história louca de pessoas que conseguem acessar a mente do ator John Malkovich. É isso mesmo, eles conseguem fazer uma viagem, entrar por um túnel, eles saem na cabeça de John Malkovich, até John Malkovich descobrir que estão o sabotando e entrando em sua mente. É um filme realmente de uma viagem muito louca e um dos melhores filmes do Telecine Play. O filme brasileiro Bacurau, que fez muito sucesso, do diretor Kleber Mendonça Filho com Júlio Dornelas, está também no catálogo da Netflix. Um filme que fala de luta de classes. Americanos invadem uma cidadezinha chamada Bacurau e tentam tomá-la, só que não sabem que essa cidade é uma cidade que tem muita resistência e um povo muito forte. Bacurau é um filme realmente sublime e os diálogos do filme engrandecem essa grande obra. O filme O Grande Hotel Budapeste também está na lista. O diretor Wes Anderson, bem excêntrico nos seus filmes, e nesse filme não é diferente. Ele conta a história de um cara que é dono de um hotel e começa a contar para um hóspede tudo o que ele passou com um amigo dele assistente. E eles começam a entrar em uma viagem louca. Vários flashes contém nesse filme. E o filme tem um dos melhores elencos de Hollywood. Tudo que é grande ator está nesse elenco. Bill Murray, Tilda Swinton, Edward Norton, Michael Fassbender. Tem muito ator bom nesse filme. Harvey Keitel, entre outros. O Impossível, o filme que conta a história do tsunami. E é um filme que você assiste e você fica impressionado com as cenas de afogamento e as cenas dos destroços durante a água ali, do tsunami batendo nas pessoas. É uma cena bem claustrofóbica e muito bem filmada. Ian McGregor também faz parte do elenco para abrilhantar esse filme, que realmente é um filme muito importante. Outro filme nacional que está no catálogo Telecine Play é Central do Brasil. Central do Brasil é o Oscar que nunca veio para Fernanda Montenegro. Conta a história de Fernanda Montenegro, que conhece um garoto. Ela é uma mulher que escreve cartas e ela conhece um garoto que quer conhecer o seu pai. E ela entra nessa viagem de tentar levar esse garoto para conhecer o pai. E é uma viagem muito legal. Matheus Mastergalli vai aparecer também no elenco e um filme realmente formidável, um dos maiores filmes já feitos no Brasil. Encontros e Desencontros, Lost in Translation, é um filme também maravilhoso, conta a história de uma mulher que foi abandonada pelo marido ali, que foi viajar e deixou ela em um hotel, e nesse hotel, quando ela vai para o bar ou quando ela vai para a piscina, algum outro lugar, ela encontra um rapaz um pouco mais velho e começa a ter uma amizade que pode se tornar um relacionamento. Bill Murray e Scarlett Johansson estão muito bem nesse filme e fazem papéis realmente muito interessantes, abrilhantam o filme. Bill Murray com a sua veia cômica, Scarlett Johansson totalmente agradável a sua atuação, o filme realmente muito bom. O filme Parasita é um dos maiores destaques do Telecine Play e ele está lá, é a novidade do Telecine Play, conta a história de luta de classes também, uma família pobre quer trabalhar para uma família rica ali na Coreia e eles começam a colocar um por um todos os membros de sua família como funcionários dessa família, até que reviravoltas e plot twists vão acontecer e deixar o filme sublime. Um dos melhores filmes feitos na Coreia do Sul e um dos filmes que ganhou vários Oscars e é o primeiro filme internacional a vencer um Oscar. Carne Trêmula, de Pedro Almodóvar, fecha a nossa lista. Pedro Almodóvar é um ótimo cineasta e Carne Trêmula conta a história de um rapaz que quer ser namorado de uma prostituta e não consegue, ela não quer nada com ele e isso acaba em uma tragédia. Temos também Penélope Cruz e Javier Bardem no elenco, o que abrilhanta o filme Carne Trêmula. Se você gostou dessas dicas para assistir os filmes do Telecine Play, então se inscreva no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho e até a próxima, galera.